agora, aproveitar que eu tô com o corpo quente. Eu vou subir. Eu acho que tinha uma plaquinha que informava a quantidade aí. Vou dar com o olho do galo, imagina aqui. Rapaz, eu tinha um galo. No começo era legal, depois eu tinha uma parte. Você toma carne? Carne garnizê. Sabe como ficar do garnizê? Aí e ele subia no muro bem na direção da janela, parece que ele fazia de propósito. Não, logo na janela. Ah, agora é duro, né? Panela, panela, panela. Não, mas eu tinha aquele galo porque ele é um bicho. Ele é galinha, ali, né? Ô Celso, diferença de quando nós subimos a primeira vez, hein? E agora? Nós subimos a primeira vez aqui arrastando. Igual eu, só. Nossa! Eu subi segurando meu corrimão aqui. Bonito, né? Vale a pena, né? Ah, vale. Aproveitar que eu já, como se diz, já tá no embalo, vamos subir agora, porque se parar lá embaixo para subir depois não vem não. Não sobe ó. Deu sede? Chegar lá em cima e finalizo a metade. Ó, animado. O ninho dele é boa. Thank you.
Oi. Ótimo. Olha lá, um uau sobe e desce, né? Mostrando aqui. Dando risada na sua cara, né? Vai com pata, né? Eu vou deixar ele achar. Cidade.
fogo, né? É. Ele não pega o... a bola pega a outra bola em cima. Dia amanhecendo. Olha que lindo. Bragança, tá atrás dessas nuvens aí. Lá no fundo, lá é Bragança, gente. Eu vim de lá, até aqui em cima dessa pedra. A pé. E aqui a cidadezinha de Pedra Velha. Logo, logo nasce aqui o cruzeiro, a turma da caminhada, a igrejinha. Aqui, aqui é a tirolesa. Era a maior do Brasil, se eu não me engano, parece que agora é a segunda. Parece que tem uma maior que ela em Santa Catarina, mas tem 1.900 metros de descida. Vamos esperar o nascer do sol. Bom dia, Pedra Bela. Então vamos ver. Fora, fora. Tá? Cima da pedra. Cima da Pedra Bela. Ali é Bragança. É Bragança. Aqui é o tirolesa, né? Mas olha, que coisa linda. Olha lá no fundo é Bragança Paulista. E o sol.
já, né?